Pega pra mamãe o número 4. Isso, parabéns. Deixa, recolhe, quer recolher não? Pega pra mamãe agora a cor amarela. Isso, todos os 4. Agora a cor amarela. Isso. Pega pra mamãe agora o roxo. Cadê? Isso, parabéns. Pega pra mamãe agora o número 2. Cadê? O 2. Esse não é o 2, esse aqui é qual? Que número é esse? 1. Vai pegar 1? Tá, obrigada. Agora a mamãe quer saber que número é esse. Esse é o? Gente, boa tarde. Vocês estão perguntando onde eu comprei os brinquedinhos do Dom. Foi lá na ReHap. É, eu comprei no Goiânia, no Flamboyant, no Shopping Flamboyant, lá em Goiânia. E, gente, não é fácil achar esses brinquedos didáticos, assim, com muita facilidade lá na ReHap. Eles ficam bem escondidos, numa prateleira bem, assim, encostada na parede. Tem poucas opções. Eu tô olhando um site, eu vou pedir alguns brinquedos bem didáticos desse site. Eu não vou indicar pra vocês ainda, porque eu não comprei, né? E daí, quando eu comprar, chegar, eu testar, eu ver que as coisas são boas, eu posso até indicar pra vocês, tá? Mas esse é muito bom e eu comprei lá na ReHap. Carinho, carinho. Dá um beijinho. Dá um beijinho na mãozinha dele. Meninas, sabe esse devocional que vocês sempre me perguntam onde comprar? Eu ganhei ele da minha prima, né? Ele era até dela, eu ganhei ele da minha prima, Natália. E aí, gente, desde o dia que eu ganhei, eu compartilho com vocês as mensagens desse Instagram e muita gente pergunta. E aí, eu já olhei em vários sites. Esse aqui, aí o que aconteceu? Como eu fui pesquisando para poder compartilhar com vocês onde vocês poderiam comprar, acabou que no fim, assim, eu não desisti, eu consegui encontrar a editora que lançou esse aqui, que era a editora Thomas Nelson. Aí eu fui lá atrás, você vê, né? Quando a gente quer, a gente consegue. Fui atrás deles no Instagram. E aí eu fui e falei, né? Falei, olha, eu tenho umas seguidoras, elas estão doidas atrás desse devocional. Mandei foto. Falei, eu não consigo encontrar mais. Como é que eu faço para elas comprarem? Aí, gente, conversando com eles no Instagram, conversa vai, conversa vem, o que, que eles me falaram para resumir para vocês? Esse aqui, ele foi uma edição limitada e ele não tem mais. Mas a mesma autora desse aqui tem um devocional que é praticamente igual a esse, diário, com 365 mensagens, que é esse aqui. Ó, tá vendo? Ele me passou até o link. Aí eu consegui pra vocês. Se vocês quiserem comprar,
Eu vou colocar o link de Arrasta Pra Cima aqui pra vocês. E ele tá saindo a R$ 22,21, gente. Tá muito barato. Eu não comprei, eu vou até comprar um desse, né? Só pra eu ver realmente como é que é. E ele deve ser maravilhoso. Ele é diferente, né? Não é as mesmas palavras. Mas ele é maravilhoso como esse aqui também, tá? Vou deixar o link pra vocês. Meninas, eu não tenho cupom de desconto, não. Eu nem pedi isso pra eles. Eu só procurei mesmo pra vocês, pra ajudar vocês. Eles nem sabem que eu existo assim, né? Porque eu fui falar com eles, mas eles não me ofereceram. E eu não vou ficar pedindo isso. Eu não gosto dessas coisas. Se me oferecesse, tudo bem, mas... É tão baratinho, gente. Eu acho que nem precisa de cupom de desconto, né? E deve ser muito bom. Eu comprei o meu. Depois eu compartilho com vocês, tá? Mas comprem aí. Vai que esse trem todo mundo começa a comprar e acaba, né? No estoque. Eu fui atrás mesmo pra ajudar vocês. Que vocês me pediram muito. Eu já tava desorientada, gente. Procurando. E eu consegui achar eles. E enfim, deu certo. Graças a Deus. Gente, eu tô aqui fazendo meu chazinho pra eu... Eu acho que eu vou assistir a minha série, vou terminar de assistir. Comecei, mas ainda não consegui terminar. Aqui eu tô fazendo hoje esse chá de capim-cideira. Eu gosto de adoçar com um pouquinho de mel esse capim-cideira. Aí eu coloco duas bichinhas, porque as minhas xícaras costumam ser bem grandes. E eu também gosto um pouco mais forte. Já tô organizando aqui meu dia para amanhã, ó. Já coloquei uma carne para descongelar. Amanhã eu vou fazer costela. Uma costela com mandioca. Eu vou fazer um feijãozinho tropeiro, um arrozinho, banana frita. Vou parar de falar, que senão vai me aguar na boca e eu vou dormir com fome. Porque hoje eu não jantei. Então, hoje eu tô só... Tranquilo, sem a jantinha. Ai, meu Deus. Deus ajuda nós até chegar lá na sala.